de Samir Murat, um pequeno trecho de Sênior. Homem de sapato de bico fino, lustroso como sua rubra bochecha que estoura de vigor corada pelo sol. O que você pensa que eu penso de você? Homem de sapato de couro cromado, que lhe machuca o calo disfarçado de funesto sorriso vendido, dentes brancos e postiços. Pensa ser certo o que você está a fazer? Seu terno honesto o disfarça de trabalho e oculta o carrasco que de longe já exibe. Pensa que você nos engana? Vida Filme, um poema de Samir Murat. Se tivesse dinheiro, ou se alguém me desse, correria o mundo com minhas botas velhas, rotas, faria com frotas, levando sem me repetir. O percurso sozinho, nem sempre tão livre seria. Ao cruzar continentes, velhas pontes refaria, sentimentos como fontes a jorrar uniria. Se pudesse poupar conhecimento, lucraria, e depois, ao voltar, se viessem sofrimentos, o meu velho tênis de novo calçaria. Não precisaria de sapatos poderosos, pois meus pés bem longe já teriam ido, importantes e distantes até mesmo de mim. Lugares que sempre me fizeram esperar, coerências que pisaram no meu calcanhar, me obrigaram a ter clemência no caminhar. Não me assusto com crias nem com ações, me entendo criando minhas próprias orações, de coração. Não quero falas brancas e mansas, nem gestos longos de braceletes gentis. Minha letra continua igual a do garoto gordo que aprendeu a ler no caderno molhado, lágrimas que formam um S como o da mãe. Mas tardes outonais viraram esperas solitárias, nas portas consoleiras e sem cães sorrindo, viver a vida como um filme em plano aberto. Gente que teme acreditar em alguma coisa, até mesmo em um mundo pleno sem Deus. Junto nesse quarto a força, um único abraço, vou nesse fim de viagem, caminho, pé ante pé. A falta de bagagem já me traz um cansaço. Se me dessem um bom traçado, um bom bocado, eu lhes daria a minha rota torta de criança e lhes daria mais um pouco da lembrança que desponta lá na ponta da memória que se perde. Samir Murat. Eu vou ler do poeta Samir Murat, Paixão sem compaixão. Os tendões paleolíticos dos meus pés cansados suportam elásticos descargas vitais que percorrem meu corpo. Os 5 sentidos voltam-se contra mim e denunciam que, no caminho, estamos às voltas com verdades por demais permissivas. Suspeitas confissões, no impulso impuro das palavras, estremecem os frágeis pilares da suposta lucidez. Possíveis aliados nos instantes que afundamos inócuos, sob o peso da falsa compaixão. A paixão brota alto e se exibe em alcoólicas vielas de paisagens pós-modernas.
Samir Murat. Cheiro de mormaço, de Samir Murat. Das vezes que vi, quase nunca entendi. Paisagens perdidas por onde aportei me provam que nunca de fato aprendi o que na verdade, perdido, eu já sei. Amargo sabor em confusa disputa, na tenda humana sem razão erguida, sujeitos se esbarram nos fardos jogados, tributos aos deuses de barro da vida. Escravos dementes de um tempo tão mau, sentenças hostis que madrugam sem lua, se encontram na rua de almas varridas. São cães que se lambem pensando savanas e farejam urina de frouxas bexigas. Beliscam-se homens que choram despertos e rogam presságios aos poucos julgados, temendo sonhar outros dias melhores, tentam não lembrar de um futuro passado. Caminham revoltos, sem muita certeza, mergulham nas pestes de um ar rarefeito, sorrisos que sobram nos cantos da boca, fingindo contentes que a fuga tem jeito. Metáfora sou de um desses eu mesmo que ecoa em surdo horizonte disperso. Replica sem culpa, rumando para o norte. Na luz do oriente se torna universo. Prováveis assentos de doces jardins, memórias que espeto na cruz de cimento, repetem as tardes de praças que passo e sento olhando as flores do tempo. Na estrada carente que o sol me apresenta, o sabor de algum vento que sobra cansado, improviso e aproveito uma certa alegria e sem culpa desnudo um rumor de passado. A escória escura e espúria da vida sentou-se pensando em cadeiras dormidas, olhando o branco se fez quase nada e chorou o destino, a tristeza vencida. O sol rebrilhou na manhã de outrora, me vi passeando bem junto a você, olhando pegadas de outras andanças, rumei na esperança de um dia te ver. Cansei da espera à beira do mar. Lembrei-me da criança brincando na mesa, batida perdida, cantando a beleza, ocupa a cabeça sem ter de explicar. Passadas a ferro, ficaram as falhas. Gotejam nas calhas vermelhas do cais. O cheiro da água me traz no mormaço o velho que pede uma sombra de paz. A luz que me chega me tira o destino, pensando o menino que a rua levou, que chegou chorando no seu desatino, quando o desalento seu sonho ceifou. Na bula da vida, remédio sem forma, formula o que salva sem ter solução, saliva o veneno da coisa lembrada, promessa esquecida de algum coração. Seguindo o aterro que passa na estrada, persigo a estrela que teima em fugir. A água que bate revela na noite a pressa que corre para a luz
de um devir. Me pego escrevendo projétil sem alvo, passado deixado em domingo perdido, rabisco sentado à beira de um lago, na chuva que chora uma falta de abrigo, ardendo qual cheiro de folha queimando, folheio revistas num tempo ancestral, no branco azulejo reflito o passado e revejo poetas chegando ao final, que esconde seus versos no mundo feroz e tateia em sombras atrozes de infância, penumbra de móveis da sala de estar, varandas animam frondosa lembrança. Do meu querido amigo Samir Murad, Filhos do Fato. Tentei alcançar aquele pôr do sol. Passei 30 anos tentando alcançá-lo. Depois, descobri que ele já estava lá, como bola vermelha que surge no mar. E agora, filhos do fato, deixem-me falar. Não se tornem escravos do amanhã. Tudo fica à espera de coisa melhor. São tantas as lembranças de uma vida que nela pouco tempo cabe para sorrir. Eu apenas ousava passear pelas ruas, com caneta em punho, jurando conseguir a poesia clara que em minha alma insiste e atormenta minha vida, me fazendo acreditar. Deito o corpo dolorido sobre meu conhecimento. Aguardo fatos de boca aberta na crônica solidão. Esqueço de falar ao vento como primeira opção e percebo vazio que fui assaltado pelo passado. A pedido do querido Samir Murad, um artista poderoso, eu vou ler para vocês um poema chamado O Pulso do Relógio, que faz parte do novo livro dele. O pulso do relógio do homem parou para ver a menina que passou e ficou esperando o trem que não parou, e a viagem começou. Trilhos sem flores, vazios naquele domingo. Açude que secou de esperança e caminho. A menina deixou pegadas ágeis de se apagar. Nas andanças do tempo, a tarde chegou cedo e junto com ela, as dúvidas que a noite traz. A menina foi andando pelo trilho da lembrança. Fez a curva naquele ponto, onde o farol do tempo apitou, deixando claro para sempre que o trem precisava voltar para a menina esperar. Então o homem, o relógio, parou de olhar. Olá, eu sou José Araújo, ator, cantor, e fui convidado pelo meu grande amigo, ator, escritor, poeta Samir Murad, para interpretar uma de suas poesias, cujo título é Abraço de Mar. As salas de família já não me fascinam mais. Da vontade de alegria foi ficando só a saudade, sem nunca ter chegado perto daquele portão, que certo dia o peito arfante cismou revelar, nos cálidos segredos de uma alma a ressentir. E na viagem pálida da passagem pela vida, é descoberta fútil estancar qualquer ferida, já que um braço seguro de veias que saltam fez explodir distante um coração que se calou. Correu torto para o primeiro abraço de mar, que sufocando o rio da ilusão, doce se doou. Do poeta Samir Murad, Pensando o Futuro 2. Um gesto poderoso, o menino foi cantar. Jurou, pesou, decidiu não imitar. Calou a boca para a vida poder suportar.
Versos pelos cantos talvez possam ajudar. Sabia que um dia tudo isso ia mudar. Mas um encontro com esse garoto gordinho, de olhos branquinhos de tanto chorar, que viu a estrela da manhã cochilar, mas fez vê-lo pensar que quando acordava, na janela, ouvia a vida repetir o seu tonto despertar. Preferia dar um basta nisso tudo. Na vasta, besta vida, decide se aventurar. Mas jogar pedra é não saber pular o muro. E a vidraça quebra, e só pirraça é piorar. Ouve que às vezes tudo bem pode ficar. Espera o tempo que ele ensina devagar. Pedaço de esperança que se perde pelo ar. É muito cedo para aprender. Deixa pra lá. Catarina. Catarina era uma gata miante que, como um brinquedo vivo, vivia rondando pelos jardins da vizinhança e até o cachorro encarava. Tinha 3 cores que miavam junto com ela. Era preta, branca e dourada. Lépida e altiva, desfilava felinidade. Se percebia uma fêmea leonina. Na gravidez, tornou-se reclusa. E mesmo sem saber quem era o pai, não se tornou preguiçosa. Tinha uma elegância vivaz, mas um dia sumiu. Depois de muito tempo, vi Catarina atrás de uma grade grande de varanda, muito gorda e parada. Havia sido castrada, e ao meu chamado, não atendia mais. O Caminho no Meio do Caminho 2, de Samir Murad. O tempo não é reto e tem portas com trancas, tem cabelos com tranças. Você tem 30 e de repente você senta e você tenta todas as idades. O tempo tem reentrâncias, dissonâncias, discrepâncias, dá trancos e barrancos. Eu moro para além das luas de Plutão e digo que os homens assustados criam leis. Sou desfiado, desafiado, desafinado. Tenho lentes que arrepiam pelo corpo. Talvez tenha acreditado demais em sonhos ambulantes, cuidado dos pés e da cabeça de forma alienante. Custei a notar a dificuldade que teria em transmutar. Imagens e sons que passavam me pedindo para recriá-los. E desde que descobri que preciso parar para notar, não faço outra coisa da vida a não ser anotar. Medo de morrer, ao sentir-se feliz, é uma maneira de começar. Todos temos vidas que dão histórias, que viram obras a terminar. Meus problemas sempre foram as gaivotas e as gavetas no ar. Coisas novas me assustam. Minha religião é a solidão do mar. Meu templo, o quarto escuro, onde me deito no momento de esperar. Minha língua de penas e meus dedos de águia tocam para destroçar o doce objeto sagrado da minha amarga vingança que está por chegar. Ei, vocês aí, não gritem. Bem melhor que nem falem. Não notaram que é tarde, que tudo já acabou? Não notaram isso ainda? Que as portas obscenas e que as sessões de cinema já fecharam suas portas, descansando seus sorrisos. Ainda não notaram isso. Que até aquele bêbado já tomou consciência do ar matinal e que um estúpido jornal um velhinho consultou. E vocês aí, gritando. Isso ainda não notaram?
que os homens de braços fortes todos os trens já lotaram e que baixinho reclamaram da falta de sono e de sorte. E aí, vocês, reclamando, não notaram ainda isso? Então, chega de algazarra. E sendo assim, nada falem. Bem melhor que nem pensem. E tomem o caminho de casa. Eu acho que eu vou com vocês. Quando o sol estiver desperto e não pudermos olhar para trás, sentiremos que não haverá mais razão para olhos abertos. Gritar agora é besteira. Já está na hora de acordar. A vontade perdeu-se na poeira desse estranho despertar. Bom dia. Alvorecer, do querido ator e autor Samir Murad, poeta. Alô, amigo, um poema de Samir Murad. Bom dia, amigo. Está tudo perfeito? Parece satisfeito com o que tem feito? Mas o que me conta de novo? Tem lido sobre as notícias do povo? Soube de uma mulher que colocou um ovo? Está mais gordo, mais senhor? É verdade que virou diretor? Sim, continua fazendo calor. De fato, as coisas não mudaram nada. Mas eu olho para essa molecada vendendo bala e dormindo na calçada e tenho vontade de dar uma bufetada. Afinal, você virou um consumista, o progresso da ciência aplaude à vista, de larga influência, tornou-se capitalista. Mas ainda não tomou consciência das contas, de toda uma maledicência que nos ronda e que nos faz envergar com o peso das costas. Bom dia, amigo. Olá, eu sou Rosana Prazeres. Fui convidada pelo meu amigo querido, ator e poeta Samir Murad, para ler uma de suas poesias, que está no seu próximo livro, O Retorno de Netuno. Vai ser lançado agora pela editora Ibis Libris. E eu vou ler Mulher Pisciana. Acho que te conheço de algum lugar, ou em outro mundo. Te vi por lá, vestida de preto, com lábios vermelhos, dançando cigana branca em seu girar. Roupas molhadas, cabelos de chuva e duas pedras brilhantes no olhar. Saindo deusa dos mares, guerreira cantando, dançando signos a respirar. Quem é essa criança? Essa mulher, velha, espírito, entidade sem idade, pisciana de um tempo perdido sofrendo, muda, forte, olhar marejado, conduz histórias do passado distante para um futuro próximo, iluminado. Não fujas, pássaro peixe, deixa-me voar contigo, no horizonte mergulhar, vislumbrar o momento do amanhecer, meus dedos errantes deslizarem, tuas mãos com força segurar, te dizer sem ninguém precisar saber, que espero te encontrar, sentar-me na areia, esquecer e lembrar, em teus olhos de espelho mirar, para ler na crosta das estrelas, teu nome escrito, com água de mar. Olá, eu sou Jorge Ventura e fui convidado pelo grande amigo, poeta e ator Samir Murad para interpretar o seu poema intitulado Focinho de Cão, do seu mais recente livro de poemas e prosas, O Retorno de Netuno. Focinho de Cão. A criança suja pulou bem na minha frente, borrifada qual poeira como nuvem colorida. Um sonho que não deixa que os olhos se fechem,
A meia-lua pendurou-se numa estrela carcomida. Salto alto sorrateiro como focinho de cão. Oração das 6 que a mais ninguém comove. Homem que constrói sua casa em pontilhão. Pendura trapos em barbantes que escorregam, enquanto luzes se acendem do outro lado da cidade. Por isso, ando sobre o viaduto e vejo carros. O sol mortiço ilumina a brecha de cozinha. Um gato se aconchega e ruma para a encruzilhada. E a vida arranha como um disco velho na vizinha. Rogue uma prece aos desencarnados do prazer, que só mentiram porque a verdade passava a pé. O tempo fugiu e fetos abortados levantaram, clamando justiça e exigindo opinião alheia, chefiados por um líder que nasceu fora de hora. Agora tentam alcançar da meia-noite o pôr do sol. O açoite de uma poeira, nascitura desse solo, faz saber dos desterrados a angústia desse chão. Mulheres, bocas e hospitais foram lacrados. No nascedouro, o assassinado pediu purificação, promessas de voltar voando num novo tempo, em outra pele, protegido pela força de um irmão. Serra do Mar, um poema de Samir Murad. Bois olhando o azul do vazio, horizonte de céu vermelho, cheiro de verde voa pelo chão, festejando os prados mineiros. Solares de lua em varandas tristonhas, plantas em latas de cor, matas calcificadas, cristaleiras velhas, frutas cristalizadas, cães perdidos que ladram suas justiças maiores e se calam como a tarde que cai, pois não são ouvidos. Perdidos jardins da memória, fortes sem rumo, sem mar, sem farol, praias sem dono, viagens sem sono nas vilas do amanhecer. Bois reúnem-se em um fim de tarde, perguntam-se todos, o que ruminar? Sento-me sozinho e penso em carinho, sob a sombra de frondosa aridez, de uma árvore arcaica nas terras de Minas, nas pedras de cima, na vista do Além-Paraná, Serra do Mar. Geografia em forma de poesia. Vontade de mingau mexido com aquela colher de pau, pendurada no velho armário verde pintado de azul. Cheirava a tinta e a café fresco em copos de geleia. Na parede o pano bordava um grande peixe rosa. Batatas escolhidas na caixa de papelão no chão. Vida prosa em coisas simples onde criança cresce. A crença que desaparece faz pensar que não vale negar o que um dia foi. De fato, verdade, para sempre será. Vontade de mingau, Samir Murad. Lobo Branco, de Samir Murad. Lobo branco, não saia do meu pensamento. Espera, cumpre-se apenas mais um momento. Seus olhos tênues me falam de um silêncio, onde a música da lua ainda está por brilhar e a felicidade nua ainda teima em brotar. Do uivo quente vindo da poça do coração, que se torna ainda abafada tarde de verão, na calçada estreita da beira da história.
sai voando baixo pela névoa da memória, se pergunta tonta onde ficou a lembrança da razão criança que insistiu em aqui estar e que partiu, pois não pertence a esse lugar. O caminho no meio do caminho. A dança dos genes nos ossos do passado. A dança da esperança dos que ficaram no meio. Que também pode ser um caminho, pois se o mundo deixa passar, a memória de quem ficou no meio do caminho nunca deixará. Olha o passado e o futuro e os vê com a mesma distância, mas quando o presente se torna apenas amarga lembrança, escreva-o ou esqueça-o, pois o poder da memória tem história e a história da memória tem poder, como o poder da história, e vira bolha que sufoca quando existe e exige algum remédio. Assim como a sensibilidade, deslocada, pode ser descolada. Lembrar é bom que o meio do caminho não é o caminho do meio. Homenagem aos poetas conhecidos, de Samir Murad. Eu ouvi a poesia do poeta sem nome. Era bonita e triste como seus olhos azuis. Tão profunda que me fez pensar em querer saber o nome daquele homem, daquele poeta, daquela poesia. Um sujeito de tal, talvez meio sem sal, que escrevia sem saber aonde ia, mas às vezes bebia ou então corria atrás de alguém, atrás de quem ninguém pudesse mostrar que também sabia fazer poesia. Mais do que poeta, ele era talvez um pintor, um cantor, um ator, ou quem sabe um diretor. Cabelos despenteados e olhos arregalados, mais do que estilo ele tinha fome, fome de poeta de nome, mastigando sílabas, cuspindo palavras, preparando frases e servindo ideias. Então você, por favor, compre o livro, mesmo para o arquivo. Mas se você gostar e começar a deslizar na harmonia de sons, cores e emoções, que triste vão te deixar ou de alegria saltar, nunca mais você vai querer deixar de no fundo desse mundo mergulhar, aonde tudo e todos têm um nome. Sim, tem um nome. Será que quando eu morrer haverá um monte de ideias inacabadas me esperando, me cobrando? Minhas ideias são claras como meus ideais. Meu código de ótica é preciso e precioso, mas sei que nenhum mestre morre sem estar preparado, que nenhum discípulo segue um caminho não trilhado. O karma, o maktub, o samsara, a meditação, não sei não. Todos juntos lutamos pelo homem, que é da terra e o bicho come. Mas é a fome que a gente tem de viver que no fim de tudo se soma à conta. Esse é o poema Sei Não, de Samir Murad. As cavernas de Plutão dos cães, carcaças são. A menina filha Camila, que nunca conheci, nasceu na família errada e em sua face vi vultos pintando o imenso escuro do céu. Nos olhos, janelas de solidão pontilhada, são lágrimas estrelas de quinta grandeza. O vento passando deixou chover a tristeza. Retornam as vielas úmidas que na lama refletem, postes, mortiços, sarjetas jogadas assim, pedaços de louças, vidros, crostas, postas, antigas varandas de muros pálidos sem fim, desenhos esquivos que descascados nascem, batidas na porta, janelas que correm para trás
escondem entreabertas mulheres do vento, da vida, do tempo. A teia sereia do canto escuro, dos quartos pequenos das vidas menores do bar, dançando no avesso do tombo da noite perdida, na falta de sono da fria injustiça que faz avançar. Para você, Cães da Caverna, um poema de Samir Murad, no livro O Retorno de Netuno. De Samir Murad, Planeta Pesado. Ele passou em cada pedaço do mundo. Ele pisou em todo o espaço, no fundo. Um dia bem longe de sua terra natal. Ele teria que ser sério e coisa e tal. Como seu pai um dia tentou. Como seu pai um dia cansou. Seus olhos como lentes de cinema. Seus olhos como letras de um poema. Olhos tristes, tendo o sol como uma estrada. Olham em frente, devorando a madrugada. Para ele, ser formal é muito pouco. Para ele, ser normal é bicho solto. Os extremos não se tocam, nem se trocam de lugar. Ele sente que precisa de um par. Ele se senta na cadeira de esperar, pensa no que poderia ter sido, pensa nesse mundo tão sofrido. Era aquele que chorou quando todo mundo riu, que diante da doce vingança dos deuses sorriu, aquele que se delegou uma inesperada missão, que degelou um final feliz ainda que na solidão. Se ajoelhou no túmulo da alma sem endereço. A quem lhe virou as costas, mostrou todo o seu apreço. Desejou assim, na órbita de seu lento rodopiar, ser um lenço branco que voa sem ter onde pousar. Ser um planeta pesado para a Terra poder olhar. Eu vi a tristeza negra na porta da igreja, pedindo ajuda aos homens, perdão aos demônios sofridos e a Deus apenas uma trégua de paz. Pois se ele não ajuda, que pelo menos tentasse não atrapalhar mais. Pediu que os anjos lhe levassem suas asas limpas de cemitérios vastos. E lhes pediu um adereço. Um endereço, um abraço, uma taça cheia de alegria. Palavra Marítima. Poesia de Samir Murad. Vem, Vitor Hugo. Me abraça com a sua palavra marítima. Deixa a certeza dos náufragos levar os navios ancorados. Ouve a prece netuniana dos rechaçados peixes que voam, que viram nuvens, que viram chuvas, que viram mar. Vem me mostrar o melhor dos caminhos que seguem sozinhos, para que eu não mais precise me esperar. Para poder rever a cauda dos seres submersos e o vento batendo, fazendo festa com a manhã. Caçando a vida num mar que leva e enterra meus pés. Na cabeça de um chão que aos poucos se desfaz. Rei das profundezas, com seu tridente vem apontar onde se esconde a tristeza que faz o meu peito chorar. O Mole Norte no sul do Brasil, na beira do Rio Grande, santuário de lobos do mar, porto perdido na neblina, um farol no fim do mundo que nunca lembrou-se de apagar. Uma praia movediça que se esqueceu de acabar,
um náufrago orgulhoso que não levanta os braços, cordas poídas misturadas a ossos de baleia, flagradas escondidas na mala do viajante. Pinguins errantes, sapatos mortos no caminho, que o cão sozinho tentou seguir fiel, até o frio, quando a noite chegou, era tão transparente que era possível ler o destino nas estrelas. O viajante correu pela beira, banhado pelas ondas. Poema do meu livro O Retorno de Netuno. Muito obrigado, eu sou o Samir Murad.